Judô, atletismo, esgrima, natação, vôlei, basquete, futebol, tênis de mesa. As modalidades que tiveram brasileiros nos Jogos Pan-Americanos de Guadalajara foram muitas. O Brasil torceu e os atletas que nos representaram fizeram bonito em outubro, no México. Hoje, no Palácio do Planalto, a presidenta Dilma Rousseff se encontrou com os medalhistas. Nos Jogos Pan-Americanos de Guadalajara, que terminaram no dia 30 de outubro no México, o Brasil conquistou 141 medalhas. Em 48 vezes, o verde e amarelo esteve no lugar mais alto do pódio, para receber medalhas de ouro. Foram mais 35 de prata e 58 de bronze. O resultado deu ao país o terceiro lugar nos Jogos. E durante os Jogos, o Brasil garantiu 24 vagas das 93 disputadas para os Jogos Olímpicos de Londres no ano que vem. Depois do resultado dos Jogos Pan-Americanos de Guadalajara 2011, que foi o melhor desempenho do Brasil em edições do PAN fora do país, hoje foi dia de reconhecimento e agradecimento. Cerca de 90 atletas brasileiros que competiram no PAN foram recebidos pela presidenta Dilma Rousseff e pelo ministro do Esporte Aldo Rebelo. A presidenta agradeceu pela garra e pelo esforço dos desportistas. Acho que todos os brasileiros. Queriam estar aqui abraçando e agradecendo. Abraçando e agradecendo cada um dos minutos de esforço, de superação, de suor, de dedicação que vocês deram para o Brasil. A presidenta prometeu que o governo federal vai continuar investindo no esporte. Um dos principais apoios é por meio da Bolsa Atleta que permite que atletas de alto nível se dediquem exclusivamente aos treinos. E esse investimento tem rendido frutos. No PAN, 37% das medalhas conquistadas pelo país vieram de competidores beneficiados pelo programa. Os bolsistas levaram 54 medalhas do quadro geral da Delegação do Brasil. Antes era difícil, nós, eu não tinha muita perspectiva do que seria no futuro, se poderia uh, investir realmente na carreira como profissional, na canoagem. Uh, mas hoje isso nos dá uma certa uh, estabilidade. Para apenas dedicar ao esporte e ter aí os resultados, né? duas medalhas de bronze e com certeza isso logo logo vai virar ouro. Atleta de alto rendimento se faz resultado, medalha com detalhes. Não dá hoje para conciliar a vida a dura de treinamento com o trabalho para poder ter a minha renda financeira, para poder pagar minhas contas todos, todos os meses. Eu vejo como uma conquista mesmo, nossa já o salário, eu poder me dedicar ao meu esporte, dedicar ao treinamento. Focando nos meus resultados, as medalhas que estão vindo graças à ajuda financeira do Bolsa Atleta, não teria como sem isso. O resultado já está acontecendo já. Até 2016, nós vamos ter assim, muitos nomes surgindo por causa dessa ajuda. Você sabe que o esporte precisa de dinheiro. Nós precisamos fazer é, viagens internacionais, jogos amistosos, intercâmbios, isso. Se você não tiver dinheiro, a gente não consegue. E, e o governo federal, Comitê Olímpico Brasileiro, ministério, está é, nos proporcionando isso.